Olá, boa noite a todas e todos que nos ouvem. Nós estamos retomando as atividades depois de uma interrupção na transmissão no YouTube do evento desta noite. Trata-se do terceiro seminário Estado, Trabalho, Educação e Desenvolvimento: Para onde vai a educação? Crise do capital, conservadorismo e desafios à democracia na América Latina. Dos 200 anos de Friedrich Engels. Realizávamos na primeira parte a conferência da professora Denise Sepúlveda, que foi interrompida, na mesa Gênero, Raça e Classes e Perspectivas Teórico-Empíricas, Por Onde Caminhamos. Tínhamos já assistido à fala da professora Jorgelina Loza. E fomos interrompidos já no terço final da fala de Denise Sepúlveda, que nós retomaremos imediatamente. Pedimos desculpas pelo transtorno. É a lâmina 20, por favor. Então, boa noite a todos e a todas novamente, dando continuidade. Eu já estou bem no finalzinho da minha apresentação. Eu disse que nos últimos anos o conceito de interseccionalidade tem embasado muitos dos estudos de gênero e se torna para mim uma nova forma política, metodológica de desenvolver as nossas pesquisas e estudos. E aí eu estava trazendo que o conceito ele foi pensado como uma categoria teórica que focaliza múltiplos sistemas de opressão, em particular articulando as questões de raça, gênero e classe. E conforme diz a Carla Cottirene, a interseccionalidade ele é um conceito do movimento feminista negro, que ele tem, ela faz críticas dizendo que várias áreas têm utilizado este conceito para analisar outras questões, mas que isso tem levado a uma leviandade do uso do termo, que ele faz parte do conceito, dos estudos feministas negros, dos feminismos negros, né? Isso é importante, eu peço até licença, é o que eu estava falando, eu acho que na hora que eu soube que caiu, licença às mulheres negras, pesquisadoras negras, estudantes negras que aqui estão, porque não é o meu lugar de fala, mas eu não posso deixar de apresentar este conceito como potente e político para os estudos atuais de gênero. Então, segundo a Carla Acutirene, a interseccionalidade demarca o paradigma teórico e metodológico da tradição feminista negra, promovendo intervenções políticas e letramentos jurídicos sobre quais condições estruturais o racismo, sexismo e violências correlatas se sobrepõem, discriminam e criam encargos singulares às mulheres negras. Então, finalizando quase, considero, como eu já falei, que esse conceito, na atualidade, tem revolucionado os estudos de gêneros, proporcionando novos caminhos metodológicos para o tratamento do tema, assim como a colega que me precedeu, antecedeu, a Georgina, falou exatamente da potência e desses novos caminhos metodológicos que o conceito de interseccionalidade traz para os estudos de gênero. Eu agradeço a atenção dispensada, obrigado, obrigada, e deixo aqui a bibliografia que eu utilizei para poder estar preparando a minha fala. Muito obrigada. Bom, a informação que eu recebi é que nós ainda estamos recebendo de volta os participantes do evento. Então, eu acho que se Jorgelina ou se Denise quiserem ainda fazer uso
da palavra para tratar de algum ponto que não tenha sido tratado na fala, porque aí a gente vai aguardando o público chegar e as questões também chegarem. Sí, yo aproveché el corte para buscar algunos de los textos que Denise iba mencionando y ya bajé algunos. Así que muchas gracias, Denise. Imagina. Es lamentable que el intercambio entre nuestros mundos académicos no sea tan fluido como debería. Sí. Yo no conozco a muchas de las autoras que mencionaste, así que te agradezco por eso. Justo cuando se cortó, vos estabas diciendo algo respecto de que no te gustaba a vos contar la historia del feminismo negro. Não é que eu não gostava. Eu me sinto constrangida, porque eu não tenho lugar de fala da mulher negra, né? Claro, eu sou uma mulher sim, sim, sim. Né? Me interessava Exatamente. Que contaras um pouco isso e queria perguntar-te por la recepção en el ámbito académico de estos textos, como por ejemplo el de Carla Acotirene. Si podés contarme un poco más. A gente está público. Então só estamos nós. Creio que aí tá. Denise, o público vem chegando aqui pelos comentários. Nós já estamos vendo quem está entrando. Ok. Olha só. O link foi enviado agora por e-mail, sim, então em pouco sim. tempo, imagino tá bom, que tá bom. A gente recupere a audiência. Jorgelina, o texto da Carla, do livro da Carla, ele é um texto muito bem aceito por algumas pessoas e cria polêmica também em outros, né? Dentro do movimento negro, pelo que eu percebo, também não é uma unanimidade. Algumas pessoas gostam muito e outras fazem algumas críticas. De qualquer forma, ele é um livro muito didático que vem explicando, que é muito pequenininho, é feito da coleção do Feminismos Plurais, ele é muito pequenininho e ele vai didaticamente explicando esses conceitos e essas questões do lugares de fala e tudo. O livro da Djamila, que é um livro, que é a Djamila Ribeiro, que coordena essa coleção dos Feminismos Plurais, que também é um livrinho pequenininho, que é o Lugar de Fala, também é um livro excelente, muito bom. A Djamila dá um outro encaminhamento à discussão, mas é um texto muito, muito bom, tá? Que tem uma boa repercussão acadêmica também. Ok. Não sei Gracias. Se eu me fiz clara. Sim, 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 sim. Gracias. Bom, então, a pedido, a reprodução aqui da bibliografia. Não sei se todos conseguem ver bem. Acho que pode aumentar mais um pouquinho, se for possível. Bom, eu aproveito para convidar aos que já retornaram à nossa atividade para que coloquem questões às professoras aqui no nosso chat. Bom, então eu faço uma para as duas,
para a gente seguir aqui com o nosso debate. Jorgeline, Denise, eu queria que vocês comentassem se para vocês a teoria da reprodução social faz sentido na reflexão, nas análises empíricas que vocês têm trabalhado, como é que vocês percebem esse campo de debate, se é uma contribuição ou se não é o caso, né? Diante dos trabalhos que vocês apresentaram aqui. Bom, eu primeiro? Sim. Sim, yo creo sin dudas, Kenia, que la teoría de la reproducción social es un marco fundamental para entender la situación de las trabajadoras del hogar remuneradas, que es el tema que yo presenté aquí y sobre el que traía algunas reflexiones teóricas. Me parece que la teoría de la reproducción social permite discutir además por qué este tema, en general el trabajo doméstico y las tareas de cuidado, ya sean remunerados o no, han quedado en un lugar minimizado, en un lugar subordinado de los análisis empíricos, ¿no? Me parece que lo más interesante de la teoría de la reproducción social es que nos permite revisar el lugar que dimos en términos teóricos y académicos a esos ámbitos. Así que creo que es pertinente. Concordo com Jorgelina, desculpe, é isso mesmo, não tem como num país racista, preconceituoso, classista como o nosso, nas nossas análises, a gente deixar de fora a questão da reprodução social, né? É importantíssima e ela sempre, acredito que na própria forma, não só da análise empírica do que está acontecendo, que acontece no Brasil, que sempre aconteceu, como nas análises dos dados de pesquisa, o conceito está sempre a teoria está sempre nos aparando, está sempre ao nosso lado nessas análises. É impossível nesse país como o nosso, e acredito que na Argentina isso também, a gente não faça uso do conceito, né, da teoria. Bom, estou acompanhando aqui pelo chat. Mas ainda não chegaram questões. É porque caiu muita gente, né, que não deve ter conseguido receber a tempo o link, né, o novo link. Faz parte dos problemas da tecnologia. Fazer mais uma questão para a Denise? Como é que tem acontecido, Denise, o trabalho com o grupo de pesquisa que você desenvolve nos últimos anos, né? Falar de gênero, falar de sexualidade, no Brasil, em especial, nos anos mais recentes, né? Como é que tem sido isso para vocês?
Então, vamos lá. Nas escolas, na universidade. O grupo de pesquisa, né, que eu coordeno, a gente tem um projeto que é um projeto de intervenção nas escolas, né? É para estar trabalhando com as questões misóginas, LGBTfóbicas, tudo que vem acontecendo. Então, o que que a gente conseguiu perceber? Na universidade, eu sempre tive muito boa entrada, a direção da faculdade aceita todas as minhas ideias, todos os projetos, todas as palestras, os eventos que a gente faz. Nunca teve problema, né? Mesmo entrando nesse momento mais conservador, horroroso que a gente está vivendo. Mas nas escolas eu senti uma diferença. No momento que se começou a dizer que nós, professores nas escolas, estávamos fazendo ideologia de gênero, o tiro saiu pela culatra naquele momento, porque as escolas não sabiam o que era isso que estavam sendo acusadas. Então, várias escolas, principalmente do entorno, ali em São Gonçalo, em Itaboraí e adjacências, passaram a nos chamar, a chamar o grupo de pesquisa para entender o que que era esse raio desse conceito, dessa acusação de ideologia de gênero que os professores estavam sendo acometidos de fazer. E também, conforme as escolas foram chamando para isso, como o projeto de intervenção nosso era trabalhar contra a LGBTfobia e misoginia nas escolas, as próprias escolas pediram para a gente estar desenvolvendo essas questões com os alunos, esses projetos de intervenção na própria escola. Então, 2018 e 2017 foi um ano que o GES, o meu grupo, não parou de trabalhar. Eu dizia mesmo, foi um tiro no pé. Movimento de resistência, as escolas, muitas escolas chamando. E as escolas que não concordavam, que achavam que a gente fazia isso, não chamavam. Né? Mas eu senti muitos convites. Chegou uma hora que a gente já estava até exaurido de tanto ir nas escolas, às vezes tinha que dividir o grupo, um grupo ia para uma palestra, outro ia para outro, outro ia fazer uma formação, outro ia fazer outro, para poder dar conta. Até a Secretaria de Assistência Social do município de Niterói nos convidou para fazer uma formação com as assistentes para estar trabalhando contra a LGBTfobia. Foi muito bacana aquele período. Depois da posse do presidente Bolsonaro, a gente começou a ver os pedidos diminuindo. E, por fim, as duas pesquisas onde nós oficialmente fazíamos, as duas escolas onde oficialmente nós fazíamos as pesquisas, nos chamaram, a direção da escola nos chamou, dizendo que a Secretaria Estadual de Educação do Rio de Janeiro tinha proibido que pesquisas sobre gênero e sexualidade fossem feitas nas escolas. Então veio, e aí a gente teve que sair. Não adianta você, a direção da escola recebe essa ordem e fala para você, e a gente entende, porque as pessoas estão com medo, né? E isso aconteceu. Uma escola nos chamou para falar isso no final de julho, e a outra lá em meados de outubro, novembro. Tínhamos conseguido uma outra escola em Itaboraí para fazer agora, mas aí entrou na pandemia e não tivemos como fazer, né? Ficou interrompido. Mas, assim, essa é a ordem da Secretaria Estadual de Educação. Então, é óbvio que estamos percebendo que está havendo um controle, uma proibição, digamos assim, dos órgãos oficiais veladas, porque eles não falam isso diretamente para nós, eles mandam o um recado para as escolas, e as diretoras ficam com medo, com toda a razão, de que alguma perseguição possa acontecer com elas, e a gente entende, né? Não sei se eu respondi. Jorgelina, você deve ter conhecimento, né, dos dados sobre violência contra a mulher no Brasil, que são altíssimos, né? Tivemos essa semana, novos dados revelados do primeiro semestre, que falam em 1.890 homicídios dolosos de mulheres no primeiro semestre, com alta em relação ao período. Mesmo período do ano passado, sendo 631 deles feminicídios. E, ao mesmo tempo, uma queda, né, das notificações sobre esses casos de violência. Então, são números, assustadores, né, em que a vida das mulheres no Brasil ser mulher no Brasil é estar em risco. Você poderia comentar sobre a realidade argentina? Para gente.
Sí, claro. Bueno, la realidad argentina se ha agravado en estos últimos meses de cuarentena, ya que las mujeres que ya sufrían algún tipo de violencia de género por parte de sus personas más cercanas con quienes cohabitan, se ven expuestas a esas situaciones de violencia con la imposibilidad de salir del hogar, ¿no? Entonces, bueno, se han extendido iniciativas de organizaciones sociales para permitir que esas mujeres puedan salir del hogar a realizar denuncias, para acompañar la difusión de información sobre cómo realizar denuncias, pero no tengo el número exacto a mano, pero sí tenemos un primer semestre del año con muchos más femicidios de los que observamos en años anteriores y con un aumento de las denuncias, incluso en estas condiciones, de las denuncias de violencia de género al interior del hogar. También han aumentado las denuncias de abuso sexual sobre menores en las condiciones de confinamiento en las que nos encontramos y seguramente estos números se agraven con la crisis económica que estamos sí. empezando a sufrir, ¿no? Temos questões já pelo chat. O José Antônio Sepúlveda pergunta, é possível se pensar categorias como interseccionalidade como forma de enfrentamento ao avanço da extrema-direita na América Latina? Bueno, yo creo que como estrategia política y como estrategia metodológica, claro que es una postura que puede enfrentar el avance, en realidad la profundización de estrategias conservadoras, de posiciones políticas conservadoras en América Latina que están luchando por mantener el estado de cosas, ¿no? A mí me preocupa realmente, yo estuve trabajando con una colega sobre el avance de grupos antiderechos en Argentina frente al debate por el aborto, por la legalización del aborto, y me preocupa realmente la miopía, la ceguera académica que hay sobre esos grupos, cómo es un tema que no es interesante para analizar y para revisar, y cómo cuando se los analiza se los caricaturiza, ¿no? Se ve a esos grupos como grupos con pocos conocimientos, con estrategias muy rudimentarias, y es todo lo contrario, ¿no? Son grupos que están muy bien organizados, que lograron posicionar candidatos políticos como Bolsonaro en Brasil, que lograron golpes de Estado, como el golpe que está en este momento conduciendo Áñez en Bolivia, pero que fue sin dudas movilizado por grupos conservadores, más allá de las críticas que podamos hacer al gobierno de Evo Morales, eso va por otro lado, pero creo que en América Latina hay un avance conservador que está regionalizado y que tenemos que fortalecer nuestras miradas teóricas sobre esos grupos y sobre los grupos en los que pesan las cadenas de opresión, ¿no? Esas matrices históricas de opresión de las que venimos conversando. Si no vemos la densidad histórica de esas formas de opresión, no vamos a poder nunca entender el avance organizado, coordinado de los grupos conservadores, ¿no? Eu concordo plenamente com Jorgelina. Existem ainda, a gente está num avanço conservador, não é à toa que os movimentos, a violência contra a mulher está aumentando. Tem a especificidade da questão do momento da pandemia, mas ano passado os dados já explicitavam esse aumento. E sim, se por um lado eu lá na minha unidade tenho todo o apoio necessário para desenvolver e fazer as pesquisas e os eventos que são necessários, ao mesmo tempo escuto comentários
Meu marido é professor e estava dando aqui uma aula de metodologia essa semana. Uma das meninas falando que gostaria de fazer, comentou com um professor, tinha que ser homem, óbvio, que queria fazer uma pesquisa sobre gênero e sexualidade, e o comentário foi que ela estava na ciranda do tema da moda. Entendeu assim? Então, a gente sabe que isso, que esses estudos e essas pesquisas ainda são minimizados no espaço acadêmico, sim. Muito. São muito minimizados, né? A gente vê a hierarquia de alguns temas de pesquisa e o desrespeito com outros temas de pesquisa, principalmente quando a gente está falando da violência contra a mulher, quando a gente está falando das questões, como a Georgelina colocou muito bem, do aumento do conservadorismo e como academicamente a gente tem que enfrentar a questão da discussão do direito ao aborto, né? Que normalmente a gente vê escorregando essas discussões. Enquanto, então, categorias de opressão, como categoria de opressão, as questões de gênero, sexualidade, raça e classe social, a gente tem o conceito de interseccionalidade, nos dá uma possibilidade, sim, metodológica para a gente caminhar nessas questões. Concordando com você, Denise, a Marina Lima pergunta... historicamente, os estudos de gênero e sobre mulheres ocupam no ambiente acadêmico um espaço subalternizado, muitas vezes tratados como estudos menos importantes e que, consequentemente, merecem menos atenção e recursos. Quais estratégias as pesquisadoras e pesquisadores da área teriam para sair dessa condição na academia? Luta! É uma pergunta para vocês duas. É luta, é enfrentar o tema, é resistir. São as táticas de estratégia de sobrevivência mesmo. Eu continuo indo lá. Até agora, nenhum financiamento de pesquisa rejeitou o meu tema. A gente tem que estar embasado, colocar as questões e ir. Claro, não passo nos primeiros lugares quando estou pedindo esses financiamentos, porque tem outros temas que se mostram importantes, mas eu não vou desistir. Esse é o meu projeto de vida, essa é a minha militância, lutar contra as desigualdades que se fazem ainda e lutar a favor do direito das mulheres, das pessoas LGBTQIs, e eu vou resistir, eu vou continuando em frente, entendeu? Porque se a gente volta, e é isso, eu não tenho medo, eu digo assim, já sou uma mulher de 54 anos, estudei, pesquisei, fiz as coisas que eu quis. Eu não tenho medo de fazer crítica ao governo que nós temos hoje em dia. Faço e faço nos meus textos, nas minhas pesquisas, nas escritas e que forem, nas minhas palestras, e vou em frente. O que vai acontecer é desdobramento disso. Agora, eu vou continuar mostrando que, enquanto mulheres são vítimas de violência, de abuso sexual, de abuso infantil, como o caso horroroso que a gente acabou de ter agora aqui no Brasil, da menina de 10 anos que era violentada sistematicamente pelo tio, eu vou continuar lutando. Isso não é tema subalterno. É subalterno porque os homens e machos de plantão assim querem. Porque se a gente parar para perceber... Na academia, temos, pelo menos na área de educação, temos muito mais mulheres professoras e pesquisadoras do que os homens. Não somos nós a maioria que chega aos cargos de reitoria, pró-reitoria, continuam sendo os homens, tá? Isso é, não tenho dúvida, mas nós somos maioria. Então, a gente tem que se organizar e firmar os nossos projetos políticos de pesquisa. Entendeu? Mostrar a importância desses. Mostrar que uma menina de 10 anos não pode ser violentada desde os 6 anos e depois vir grupos conservadores horrorosos, divulgar a identidade da menina e fazer plantão no hospital onde ela foi para fazer o aborto. A gente não pode ver um médico dizer que não vai fazer o aborto, entendeu? Isso aí é um direito da mulher, é o direito do corpo da pessoa. A menina queria fazer, não queria ter um filho. Quer dizer, eu sei que tem dimensões sérias aí por trás, mas somos maioria. Sendo maioria, temos que mostrar a nossa força e a nossa força política. Até quando a gente vai ficar cedendo a esses discursos misóginos? Não dá, né? Eu coincido com Denise, novamente coincidimos. Eu creo que lo único que queda es, lamentablemente, no, me gustaría tener otra respuesta, pero la micropolítica, la lucha personal por eso y dentro del ámbito de trabajo también. Si somos profesoras, incluir en nuestros programas autoras mujeres,
si somos profesoras, poner autoras mujeres latinoamericanas y vivas, ¿no? O sea, también hablar de las mujeres que están, que son contemporáneas a nosotras y que están hablando sobre estos temas. Si organizamos un congreso, una mesa, un conversatorio de cualquier tipo, invitar mujeres. No importa que no hablen sobre género, que hablen sobre el tema del conversatorio desde una perspectiva particular, que traigan una perspectiva novedosa a los all male panels, ¿no? A los tradicionalmente conversatorios conformados por varones. Creo que no queda otra que esa, que sostener los temas, que conformar equipos de trabajo con otras mujeres. Y en Argentina la situación es tal cual vos la describiste, Denise, para la Academia de Brasil. Yo formo parte del Consejo Nacional de Investigaciones Científicas y Técnicas del Sistema Estatal de Investigación. En los rangos más bajos somos mayoría mujeres las que somos investigadoras, pero en los rangos jerárquicos son en su mayoría varones. ¿Por qué las mujeres no accedemos a los rangos jerárquicos? Eso es lo que respondí cuando un compañero de trabajo en la facultad, yo retorné en la mitad de mi licencia de maternidad y me dijo, ¿qué haces acá? ¿Por qué no estás con tu bebé? Porque mientras yo estoy dando la teta, vos estás publicando, le dije, y vos vas a poder ganar concursos y yo no. Entonces, bueno, cada uno personalmente lo procesa como puede, pero yo decidí volver a trabajar antes. Así que sí, coincido con lo que decís. Concordo con você también, plenamente. Es ahí. Manuela não colocou sobrenome, agradece pelo evento e diz, atualmente pesquiso a escolarização de transexuais. Esse é um grupo que sistematicamente é excluído de espaços sociais como a escola. Como vocês, especialmente professora Denise, enxergam o futuro desses grupos na escola? Eu acho essa temática uma temática extremamente importante, necessária, porque normalmente temos a tendência de dizer que as mulheres, as pessoas trans evadem da escola. Elas não evadem, elas são expulsas diante de todos os processos e procedimentos de perseguição, discriminação e exclusão que são desenvolvidos. Então, muitas vezes saem e sem ter um mínimo de formação profissional, muitas vezes vão trabalhar com a prostituição. Então, eu acho que mais do que nunca, os grupos de pesquisa, os movimentos sociais têm que estar trabalhando em conjunto para estarmos pensando questões próprias de alternativa à escolarização dessas pessoas, né? Eu acho que o próprio Aranem é a gente pode citar como um movimento muito importante que trabalha com a escolarização de muitas pessoas trans, né? Então, eu tenho até uma orientanda que entrou esse ano para mim de mestrado, que está justamente querendo analisar isso. Como é que deve ser o processo de escolarização dessas pessoas? O que, que a gente tem que levar em consideração? Porque muitas dessas pessoas são pessoas que estão na rua, que vivem na rua, né? Que foram expulsas de suas próprias residências para estar na rua. Então, existem especificidades que a gente tem que estar analisando, né? Porque a gente fala no Brasil de uma inclusão educacional como política, mas a inclusão, tem até um artigo com o professor José Antônio que a gente faz, essa crítica, a inclusão aqui, ela está pensando em relação às pessoas com deficiências ou transtornos globais de desenvolvimento. As outras minorias ficam de fora desses processos de inclusão. Não se pensa pedagogicamente nos currículos, não se faz essa dimensão curricular para estar levando em conta essas questões específicas. Então, eu concordo plenamente com a Manuela. É continuar estudando, é continuar vendo os projetos que estão dando certo e a gente ir em frente em relação a essas questões. Sí, solamente quiero agregar que en Argentina se acaba de aprobar el cupo laboral trans, que establece que todas las dependencias estatales deben considerar al menos un 1% de trabajadoras o trabajadores trans, y que si bien es muy poco eso respecto de las condiciones de vida que Denise describe, es una forma de incidir en cómo la población modifica sus representaciones respecto de esa población. Y
Kênia, se você desculpar, tem uma. Eu entrei rapidamente no chat e vi uma pergunta de alguém que disse, mais ou menos assim, está por alto na minha cabeça, que os estudos de gênero e sexualidade se voltam muito para as questões das mulheres da população LGBTQI. E se eu conheço alguns estudos sobre masculinidade? Sim, isso é uma questão extremamente importante, porque o exercício da masculinidade, com todas as opressões que também existem na sociedade, que dizem como o homem tem que se comportar, são cada vez mais necessários, né? E assim, eu posso indicar uma pessoa que está estudando as questões de masculinidade, que é o professor Leandro Teófilo. Ele está terminando o pós-doutorado dele lá na UERJ do Maracanã, no Proped, mas ele tem um grupo de pesquisa no Colégio Pedro II, onde ele estuda essas questões da dimensão do exercício da masculinidade. Eu não tenho dúvidas que esses são estudos que também não podem ser deixados de lado, porque senão a gente vai naturalizando como se ser homem fosse a única opção, né? Que ser homem tem uma normatização. Não, não, não deveria ter. Ter tem, mas não deveria ter. Então, esses estudos, mais do que nunca, vêm mostrando essa dimensão da importância dos estudos sobre masculinidade. É a Luciana Miranda que fez essa pergunta, Denise. Tá bom. Finalizei aqui no chat. En Argentina también hay muchos autores reflexionando sobre la masculinidad, algunos muy interesantes respecto de las hinchadas de fútbol, ¿no? Sí, sí. Como espacios constructores de Sí, masculinidad. sí. Puedo recomendar a un autor que a mí me gusta mucho, que habla sobre la existencia de violencia en esos campos, que se llama Máximo Badaró, con B larga, Badaró. Por si alguien necesita una referencia. Jorgelina, há mais questões, perguntas sobre bibliografia? Deixa eu localizar aqui. A Bien. Rosângela Gonzaga de Almeida pergunta se você poderia citar alguma autora negra com reconhecimento acadêmico na Argentina. E Vivi pergunta se você poderia citar outras autoras latino-americanas que tratam do tema. Bien, bueno, muchas gracias por estas preguntas. A mí esas preguntas me abren Sim. muchos temas porque yo formo parte de una cátedra sobre pensamiento social latinoamericano en la Universidad de Buenos Aires y estas son preguntas que todo el tiempo nos Sim. hacemos. Me gustaría decirles que hay autoras negras con reconocimiento académico en Argentina, pero no las hay, como tampoco hay autoras indígenas con reconocimiento académico, ¿no? Estamos teniendo, por suerte, influencia de migración colombiana, por ejemplo, de la migración especializada, profesionalizada que hay de Colombia a la región. En Argentina tiene mucho peso y puedo mencionar a una autora que trabaja temas sobre educación, que se llama Annie Okorolo-Ango. Ella trabaja en Flaxo, Argentina, y es brillante en sus reflexiones sobre educación y racismo, la recomiendo fuertemente. Y además, otra cosa que me interesa es recomendar autoras vivas, ¿no? O sea, autoras que están pensando el presente, no porque no confíe en los clásicos, sino porque un poco la formación de la Universidad de Buenos Aires es tan clásica, tan enciclopedista en algunas cuestiones que me gusta como retomar autoras que están produciendo ahora. Y luego yo trabajo mucho con Rita Segato, o sea, con sus textos, no con ella, con Rita Segato y con Silvia Rivera Cusicanqui, me parece que son autoras fundamentales. Julieta Paredes también es una autora que leo bastante. Bueno, Yuderkis Espinosa Ochi Curiel. Son autoras latinoamericanas que a mí me resultan fundamentales. Ya tengo estas autoras que Denise mencionó buscándolas. Ya estuve, puedo nombrar también a Jetsy Villarroel Peña. Bueno, se me ocurren, me van apareciendo varias, pero
si tuviera que elegir, la autora que más estoy leyendo en este momento es Silvia Rivera Cusicanqui. De cualquier modo, dejo mi correo a disposición y pueden escribirme para intercambiar referencias y textos. Cuando los tengo, no tengo problema en compartirlos tampoco. Se for possível registrar alguns aqui para a gente disponibiliza no chat. Ok, sim. Como não? Jorgelina, Daniele Sampaio pergunta sobre o movimento de mulheres na Argentina, se você pode falar um pouco sobre ele, se você participa de algum em especial. Bueno, Argentina tiene una diversidad de activismo de mujeres y feminista que es muy fuerte. Yo participo en una organización de mujeres académicas que se llama Mujeris, que trabaja, somos mujeres que trabajamos en relaciones internacionales en el ámbito académico, tanto como es nuestro tema de investigación o nuestra disciplina de formación o bueno, o una dimensión de nuestras investigaciones. Mujeris es heredera de Mulheres, que es una organización de mujeres de Brasil que trabajan en relaciones internacionales. Justamente hoy tuvimos un evento conjunto que fue muy, muy, muy interesante también. Pero más allá de mi propia experiencia, que realmente es muy, muy, muy pequeña como activista, sí he acompañado otras organizaciones, he trabajado mucho con trabajadoras sexuales, que en Argentina están muy sindicalizadas y muy movilizadas. También he trabajado con organizaciones de sectores populares, donde hay organizaciones de mujeres que tienen cierta reticencia, hacia cierto rechazo hacia los feminismos más hegemónicos, blancos, académicos, por razones evidentes. Pero bueno, en Argentina el movimiento que tiene más resonancia, más publicidad en este momento es Ni Una Menos, que desde 2015 se ha movilizado en las calles y que se ha hecho reconocido en toda la región por su capacidad de movilización y sobre todo por su capacidad de instalar temas en la agenda pública, ¿no? Pero bueno, Ni Una Menos es una iniciativa, es un movimiento, no es una organización, entonces tiene también sus heterogeneidades y sus dificultades. Argentina tiene muchísimo activismo, sobre todo en torno al aborto, hay organizaciones que se conformaron como un frente social con una trayectoria de 30 años, además de las movilizaciones en torno a los derechos humanos. Entonces, hay mucho para pensar y para observar ahí de experiencias organizativas. ¿Você quer comentar, Denise? Não, foi exatamente o movimento que eu estou fazendo parte agora, o das mães cientistas, justamente por causa desse momento específico. Acho até que esse movimento já deveria ter ocorrido, mas, obviamente, com a questão da pandemia, ele se tornou crucial. E eu também, não sei se é uma especificidade minha de pensar, eu acho que academicamente o que a gente faz é movimento político também, é movimento acadêmico, é movimento social, a gente está ali junto, os grupos muitas vezes nos convidam, agora mesmo o movimento LGBT de São Gonçalo está querendo fazer uma pesquisa com resgate da memória do movimento, e a gente está indo lá junto, trabalhando com eles, fazendo as coisas que tem que ser. Eu não consigo fazer essa dimensão do que essa separação do que a gente faz no espaço da academia, não seja um movimento social também, né? Então, eu acho que o diálogo está ali, ele acontece, claro que tem alguns grupos que não estão na academia e fazem essa crítica, porque tem grupos específicos na academia que fazem um distanciamento empírico com o que acontece na base social, mas não é assim que eu penso, não é assim que a gente milita, né? Então, eu acho que
que também estamos lá no movimento feminista e no movimento LGBTQI. Não é à toa que muita gente que vem dos movimentos vão para a UERJ, vão para o meu grupo de pesquisa, pedirem para e desenvolvem projetos para fazer o mestrado e o doutorado. Então, eu acho que as duas questões estão relacionadas, né? Sim, a organização vai disponibilizar as autoras, que a Jorgelina já nos informou, para que fique acessível para todos e todas que nos assistem. Sim, importante. E gostaria, então, de passar a vocês o momento das considerações finais, da mensagem final que vocês gostariam de tratar aqui. Bueno, empiezo yo. Creo que estamos en un momento de crisis, de muchas cuestiones, y que se va a abrir lamentablemente, un periodo de crisis económica y social muy fuerte. A mí me resulta angustiante, confieso, la lentitud con la que lo vemos venir. Me hace acordar de otras crisis en Argentina y en la región, y ese momento previo en que se va observando cómo se está construyendo la situación, y es un tanto angustiante. Entonces creo que tenemos que pensar nuestro lugar como investigadoras, como activistas, como académicas, ¿no? Y abrir nuestros espacios, nuestros privilegios a sectores que no los tienen, ¿no? Yo creo que el pensamiento crítico es la única herramienta, y es una herramienta fundamental para todo lo que podamos hacer en este contexto. Le llamemos interseccionalidad, multipolaridad, pluralismo, como sea, pero pensamiento crítico creo que es la variable que tiene que sobresalir. Faço as minhas palavras, as da Jorgelina. Eu acredito que é um movimento, sim, a gente está num momento extremamente conservador, um movimento de fundamentalismo religioso seríssimo no Brasil, e faço parte do Observatório da Laicidade na Educação também, que é um grupo de extensão que funciona na UF, na Universidade Federal Fluminense, e eu acho que um dos momentos principais para a gente vencer esse conservadorismo que está reinante, que aumenta cada vez mais, é perseguição às mulheres, aos LGBTQI, mas por conta do discurso fundamentalismo, é lutar para que a laicidade continue se fortalecendo, que se fortaleça, que realmente ocorra, né? Porque a gente tem uma Constituição que tem um texto dúbio que dá a entender que somos laico, portanto, a escola deveria ser laica, não se pode fazer proselitismo religioso na escola, mas é o que mais se faz. E o aumento do fundamentalismo tem possibilidade disso. Então, para que a democracia se fortaleça no Brasil, mais do que nunca, é necessário a defesa e a luta pela laicidade. Agradeço a Jorgelina Loza, professora Denise Sepúlveda, pela participação, pelas falas, por estarem conosco aqui. Pedimos desculpas mais uma vez pela interrupção da atividade. A vocês, a Denise, que teve a fala cortada, né? E a gente agora fez esse capítulo 2 aqui da mesa. Pedimos desculpas aos que nos acompanharam naquela primeira sala transmitida pelo YouTube, que não conseguiram estar aqui conosco, mas é possível que as pessoas depois acessem, né? Amanhã a comissão organizadora vai informar sobre o ocorrido e as pessoas vão poder encontrar esse novo endereço para poderem acompanhar o debate. Mais uma vez aqui, então, agradeço a vocês, uma satisfação ter mediado esse debate, passado essa noite aqui com vocês, com discussões tão fundamentais, né, em momentos que, para as mulheres,
para as mulheres negras, para um conjunto bastante significativo, majoritário, né, da classe trabalhadora, as condições de vida têm se deteriorado largamente. E não sem resposta, né, porque as lutas que têm sido empreendidas também são lutas, em grande parte, conduzidas por mulheres, por mulheres negras, por homens negros, discutindo e questionando toda essa situação dramática que temos vivido, não só por conta da crise sanitária, mas pela explosão de uma crise econômica e social que integra o capitalismo, né, contemporâneo. Então, mais uma vez, fico convite para que todos e todas participem, continuem participando das atividades do evento, do seminário, e que assistam, já que estamos por aqui nesse formato que permite ser gravado, que assistam as demais mesas e comunicações, inclusive há mesa de trabalhos apresentados sobre o tema, né, de gênero, que todos acessem e participem desse debate promovido pela Universidade Federal Fluminense, pelo Seminário Trabalho, Educação e Desenvolvimento. Nós é que agradecemos. Gracias por la invitación y por el cálido recibimiento siempre. Muchas gracias. Eu que agradeço também. Foi muito bom estar aqui com vocês. Então, até a próxima.